Manhã de terça-feira, dia 27, Balneário Barra do Sul, 7 horas da manhã. A gente aqui conferindo, antes de o sol nascer, como é que estão as condições de praia, de mar, de onda. Enfim, como será esse dia de terça-feira aqui em Balneário Barra do Sul? O sol está por aí. Aliás, o sol hoje, terça-feira e amanhã, quarta-feira, está confirmado, mas a partir da quinta-feira, como a gente já comentou ontem no boletim, a partir da quinta-feira nós teremos aí a entrada de uma frente fria e o tempo muda, esse vento vai virar para leste, sudeste, vai ter essas variações, né? Hoje, terça-feira, o vento está de terral, vento oeste, e continua de nordeste. Mar calmo, calmo, calmo. O pessoal aí tirando a rede já cedinho. É, aquela rede com cabo amarrado na praia. O pessoal tentando aí as últimas tainhas aí que porventura esteja por aí. É porque nos municípios aí vizinhos aqui de Santa Catarina, estado, capital aí, teve capturas grandes de tainha, né? Foi de 100 toneladas aí. Muita coisa. Mas aqui em Balneário Barra do Sul também. Sempre tem aquela tainha fresquinha pra gente, né? Aí então, temperaturas hoje vão de 14 a 27 graus, amanhã também devemos ir a 28, para então, na quinta-feira, ter variação. A praia parece que está retinha, mas não está, está bem inclinada ali, tá? Para quem vai andar bem na parte de baixo ali, está bem inclinada, e quem for caminhar, vai caminhar nessa parte mais fofa, tá certo, minha gente? Em relação às ondas, tá aquele marzinho ainda fraquinho, fraquinho, né? Onda mesmo só na quinta-feira. Maré baixa às 5 horas da manhã, já foi? A próxima maré baixa às 14 horas. Maré alta, 9h45. Então quem está de barco aí, a hora que for sair ou entrar ali na boca da barra, tem que ter atenção ali para não bater o fundo do barco ali, né? Os trabalhos de dragagem também estão acontecendo ali. Então redobrar a atenção naquele ponto. Da Praia do Bispo, fica um forte abraço para você. Valeu, minha gente!